amigos do canal, tudo bem com vocês? Já pensou comprar placa solar de 560 watts e receber uma placa que entrega bem menos? Pois fique sabendo que fiscalização do Inmetro encontra irregularidades em placas solares comercializadas aqui no Brasil. Segundo informações contidas na matéria do canal Solar, a fiscalização foi realizada com amostras de placas solares obtidas de 4 estados do Brasil: Mato Grosso, Minas Gerais, Espírito Santo e Goiás. Durante essa fiscalização inédita aqui no Brasil, o Inmetro submeteu amostras de diferentes painéis fotovoltaicos em testes laboratoriais e reprovou pelo menos uma marca por entregar potência bem menor do que anunciada. O objetivo maior dessa fiscalização era avaliar a qualidade e conformidade dos produtos disponíveis no mercado. Segundo a matéria do canal Solar, uma amostra de uma grande marca foi reprovada. Que marca é essa? São módulos fotovoltaicos da marca Tesum Power. Segundo o Inmetro, o teste da placa de 560 watts entregou potência significativamente inferior à declarada. E o que disse a empresa após saber dessa fiscalização? Em nota, a Tesum Power disse que não foi notificada previamente da fiscalização pelo Inmetro, o que ela considera algo estranho, informando ainda que investiu mais de 50 milhões em excelentes maquinários para garantir a qualidade de seus produtos. Vamos buscar mais detalhes na matéria completa aqui do canal Solar? Será que tem? Qual foi a potência final entregue por esse módulo fiscalizado? Dentre outras informações, vamos conferir agora. Durante uma ação de fiscalização inédita, o Inmetro, Instituto Nacional de Metrologia, Qualidade e Tecnologia, submeteu amostras de painéis fotovoltaicos de diferentes marcas a ensaios laboratoriais e identificou irregularidades em ao menos um produto. Até o momento, o modelo reprovado foi o Tesum 560 watts, coletado no Mato Grosso, que apresentou potência significativamente inferior à declarada pelo fabricante do produto na etiqueta. Além desse caso, outras duas marcas também estão sendo analisadas em laboratórios credenciados pelo Inmetro. O órgão ainda não revelou quais são elas. A operação abrangeu os estados de Mato Grosso, Minas Gerais, Espírito Santo e Goiás, com o objetivo de avaliar a qualidade e conformidade dos produtos disponíveis no mercado. Segundo publicado na página do governo federal, a fiscalização foi motivada pela crescente demanda por equipamentos fotovoltaicos e por denúncias registradas na ouvidoria do Inmetro. Segundo o presidente do Inmetro, o engenheiro Márcio André Brito, a iniciativa busca garantir que produtos comercializados no país atendam a padrões técnicos e regulamentares, reforçando a confiança na adoção da energia solar. Desde 2023, o Inmetro vem mapeando o comércio dessas placas no país, o que resultou numa fiscalização dirigida para evidências se essas placas comercializadas no Brasil apresentam as potências definidas pelo fabricante e importador, informou o presidente. O que diz a Tesum Power, que foi aí a empresa que teve seu módulo reprovado? Em nota, a Tesum Power pontuou que não foi informada previamente sobre a notificação do Inmetro, o que causou estranheza à empresa. Ressaltamos que sempre atuamos com total compromisso em atender ao mercado, oferecendo suporte completo no pós-venda e assegurando a qualidade de nossos módulos fotovoltaicos. Ainda reforçou aqui a empresa que o empenho deles é garantir produtos confiáveis e de alto desempenho, alinhando as expectativas e necessidades dos nossos clientes, frisou o fabricante. A empresa pontuou ainda que investiu mais de 50 milhões em máquinas de última geração no último ano para produzir a melhor qualidade possível. Além de ser investidor em parques solares, além disso, possui no Brasil atendimento de pós-venda para seus clientes. Como vocês puderam verificar, pessoal, na matéria ainda faltam alguns dados, como a potência final encontrada no módulo de 560 watts. Segundo a matéria, o Inmetro apenas colocou que encontrou potência significativamente menor do que anunciada. O que seria isso? 10, 20, 30%? Imagine um cenário aí de 10% a menos, o módulo de 560 já cairia para 500 watts, pico. Se fosse 20%, cairia aí para a casa dos 450. Ou seja, faz uma grande diferença contando que você vai ter uma produção ao longo de 5 a 6 horas diária durante 7 dias na semana, 30 dias por mês. Isso traz uma perda energética absurda. Então, vamos acompanhar o desenrolar dessa fiscalização, a divulgação dos dados completos, para trazer para os amigos aqui do canal. Mas
já verificamos que no Brasil a gente tem que ficar de olho e vamos aguardar também os contrapontos da empresa Tesson Power quando for disponibilizado os dados completos dessa fiscalização aqui no Brasil. Esse foi um videozinho informativo aqui para os amigos do canal e só reforçando, estamos nos últimos dias da Black Friday geral aí no AliExpress, no Mercado Livre, no Amazon, todos os itens de energia solar com desconto nos grupos de desconto do Telegram, que o link está na descrição do vídeo, e lista completa aí para a montagem do seu sistema de energia solar off-grid, baterias LiFePO4, cupom de desconto, tudo na descrição do vídeo. Então dá uma conferida e não deixa de aproveitar. E também lembre-se de participar dos sorteios das estações de energia solar portáteis da Bluetic aqui no canal.